De volta, Metrolinha 1, nós estamos aqui na estação da Calçada e hoje nós vamos mostrar para vocês o andamento das obras do monotrilho elevado em detalhe. Vamos mostrar para você como está a construção da administração da Skyrail, que vai construir o monotrilho elevado. Ficamos por aqui, um abraço para cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser.